what you need if you need to feel a boss. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So... E ora boas, pessoal, aqui fala também, estamos com mais um vídeo. Pois é, pessoal, estamos com mais um vídeo. E desta vez, pessoal, desta vez, estamos aqui com um vídeo. Caralho, um vídeo onde se morre. E não, o som está altíssimo, mano. Eu preciso baixar esta merda, isto é mesmo para malucos. Estamos aqui com mais um vídeo, pessoal. Desta vez um vídeo aqui de CSGO, pois é. E um vídeo de CSGO que alguns de vocês, se calhar, já devem estar a reconhecer este mapa. Não é bem igual, é um bocadinho mais merdoso, é verdade. Mas muitos de vocês devem ter jogado, estou a morrer logo, também estou aqui ainda a falar na introdução, etc, etc. Muitos de vocês devem ter jogado um mapa assim do género. Este mapa por acaso nem é muito fixe porque não é muito aberto. Ou sim, muito aberto. Pelo menos na minha opinião eu não gosto assim tanto, não sei o que é que vocês acham, mas... Isto é um mapa que se chama AWP India. Não é o mesmo AWP India do CS 1.6, como é óbvio. Mas é tentar recriar isto de certa forma. Eu decidi trazer um only AWP. E provavelmente nem vamos jogar mais AWP India porque eles vão se lembrar e vão agora mudar de mapa, não é? Não sei se isto muda de mapa, se não muda, não faço ideia. O IP do servidor não vai ficar aí na descrição, pessoal. Mas eu vou-vos explicar uma coisa. Se vocês quiserem jogar neste servidor... Eu dei um corte, como é óbvio, pessoal, peço desculpa por isso, mas eu não posso deixar esta música toda. É muito fixe, é uma música do Cura. Por acaso não sei o nome. Isto mudou agora. Ok, foi de um gajo que estava do outro lado. Pessoal, isto mudou agora, mas aquele mapa era tipo AWP ainda, mas também não gostei muito, portanto, já. Eu decidi trazer aqui o que eu estava a falar, um only AWP, porque... Eu não sei porquê, mas acho que vocês vão gostar deste vídeo. Não é que eu seja grande artista da AWP, que não sou. Mas é divertido, eu acho, trazer assim only não sei quantos. Ah, quebrão, seu corno. Quase que o matava. Acho que é divertido, digam aí o que é que vocês querem que eu traga. Porque há mapas tipo só Deagle, mapas só isto, só daquilo. AIM Glock, AIM USP. Isto aqui não é AIM, é AWP mesmo. Mas digam aí se curtiam de ver isso aí no canal. E desculpem-me qualquer cansaço que eu possa demonstrar neste vídeo. Porque é verdade, estou muito cansado. Ultimate, estás-te a queixar? Não, manos, mas para quem não sabe, estes vídeos estão a sair durante o tempo que está a haver a Lisboa Games Week. Ou durante o tempo que está a haver a Lisboa Games Week, ou segunda-feira, depois já ter havido a Lisboa Games Week. E eu tive de adiantar estes vídeos. E agora vou-me matar esta semana, porque no fim de semana eu vou ter com a minha namorada, com a Érica, o Algarve. E tenho de ter as coisas feitas para vocês terem vídeos na mesma. Foda-se, nem o bico, cabrão do caralho! E para vocês terem vídeos na mesma. Isso me desgasta muito, porque eu ainda estou na escola... O meu curso está a terminar, agora tem-se trabalhos para fazer, para entregar. O meu estágio também vai começar. Mas dezembro, como eu vou ter dezembro de férias, vai dar para recuperar energias e ficar outra vez fedido e fazer vídeos do caralho. Apesar deste vídeo estar a cena mesmo normal, pessoal, não estou aqui... Nada disso, pessoal, mas como vocês estão a ver, podem não ver aí... Ei, pica máximo, e parece que tomei um Red Bull. De vez em quando fazia falta um patrocínio aí da Red Bull ou da Monster ou de uma merdice assim, sem dúvida. E acabámos de levar na bronha. Perdemos outra ronda? Não, manos. Não vale a pena perder, pá. Towers. One man down. Towers. Outra vez. Caralho, está lá o cabrão. Não. Towers. Outra vez. Towers. Tau! Não, caralho, morri para o último. Matei boés, manos. Matei boés, não era o último. Ou era o último, sim. Era o último, sim. Bem, ganhámos a ronda. Não sei quantos é que matei ao certo, mas matei boés. Esta ronda matei boés. Ok, tinha 3 kills, matei 5, aliás. Caralho. Ei, laguei, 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 não, pá! A sério, net, agora não. Obrigado. Obrigado por alguém me ter ouvido. Tauas! Saco. Laguei outra vez, caralho! Porquê que estás a lagar agora, merda de net? Oh, foda-se, eu pensei que ele não vinha, manos. Eu pensei que ele não vinha pro lado direito, o cabrão enganou-me, manos. Eu pensei que ele não vinha porque ele, tipo, fez que ia e eu pensei, não, ele vai fazer que vem mesmo, mas é para o outro lado. E fodeu-me.
Fudeu-me, cabrão da merda. Eu estava ali com um pentelho de fora, matou-me. Foi Menezes, Menezes. Yep. Estamos 905, só que esta merda de vez em quando laga, não sei se sou só o servidor. Pá, se for o servidor, foda-se, né? Eu não sei se este servidor está um pouco é português. Pá, está ali o NTS que é Tuga, mas está com 200 ping. Eu estou com 17, não faço ideia. Sinceramente não faço ideia. Como eu estou a dizer, a maneira que eu encontrei o servidor foi chegar lá, ei caralho, matei um ainda. Chegar lá e escrever filtros, bom opções com servidores comunitários, filtros escrevem AWP. E apareceu um que tinha pouca latência e eu entrei lá. Aparentemente tem pouca latência no caralho, porque é mesmo só no ping. Ok, calma. Vamos lá, Rilantes, volta a entrar aí, volta a entrar no jogo, mano. Volta a destroncar-me aquilo, destroca-me em notas 5. Caralho. Olha lá, estão a brincar. Bem, ainda desse isso, foi neste gajo que eu acertei. Pronto. Por entre as crachas. O quê, man? Não, caralho. What the fuck? Aí, os gajos metem-se assim a porcos, mesmo que ainda quebrões. Ali debaixo ali dos queixotes, não se vê quase nada. Já os fodo estes filhotes. Sabem que este vídeo vai ser mais pequeno, pessoal, vai ter para 15 minutos, que é o normal. Quando eu faço assim ou não li alguma coisa, às vezes fica com 20 na mesma, mas não é a minha intenção. Porque eu sei que vocês podem se aborrecer, estão a ver, aborrecer-se de me ver só jogar a W e cenas do género. Portanto, eu procuro trazer menores estes vídeos, apesar de não ficar tão rico, pá, não tão rico, há gente que pensa que eu... Há gente que pensa que eu fico rico com estes vídeos de CS, ou com vídeos que sei... Ok, manos, esqueçam isso, os gajos começam atrás das caixas e eu começo no campo aberto. Não tenho tempo, assim. Ainda por cima começo eu frente a 3 gajos, ou 2 gajos, o que é um completo esgoto. The fuck? Do servidor para... Ok, manos, eu não vou jogar isto, como é óbvio, porque eu só quero trazer a AWP, portanto vou dar um corte aqui para vocês e já voltamos quando estiver no próximo mapa da AWP. Estamos aqui noutro mapa, pessoal, este chama-se AWP Pro, que é coisa que eu não sou, como vocês puderam constatar ainda neste segundo. E estamos noutro servidor, portanto eu não vou deixar IP, pessoal, é como eu vos digo, não vou deixar IP mesmo. Vocês procurem a AWP e vai-vos aparecer alguns servidores, não muitos, e com pouco ping, pelo menos eu tenho, este aqui também tenho 13, portanto... Caralho. Towers. Calma, caralho, então... Há gajos aqui que jogam mesmo tipo aos soluços, não sei como é que eles conseguem jogar assim. Tipo, eu já joguei lagado, pessoal, eu antes não tive sempre um PC fixe. Mas não assim, mano. Foda-se. Vocês viram como é que aquele man estava? Eu não sei se aquilo foi de servidor. O gajo estava tipo... Assim, para mim, pelo menos, é impossível jogar assim. Eu sei que alguns de vocês são capazes de jogar para aí a 30 FPS ou não sei o que assim, mas 30 FPS já não dá o jogo assim, aos soluços. Não dá tão bem como dá a 60. Como é óbvio, mas não dá. Foda-se, mano. Como é que eu faço isto tudo? Eu sou tão mau. Às vezes eu até me lembro e jogo bem da W, mas outras vezes dá-me estas diarreias. Diarreias Ultimate. Diarreia cerebral. Dá-me esta diarreia cerebral. E acontece... Star Trek Dragon Lore. And skin. Será que tem a ver com esta merda? Que fake. Depois vês no vídeo, mano. Eu disse que fake, mano. Na boa, mano. Fake! Vamos lá, manos. Vamos ver onde é que estão mais gajos. Está aqui o Matumbino, caralho. Matumbino. Está ali o manos. O manos está a chinar. E esse cara a ambitar o gajo, mas não deu.
Não deu. E está morto, bem, mano. O B está a matar todo. O B está 5-1-0. Acho que entrou esta ronda, caralho. O B matou logo na descontra. Na destrucadela da situação. Calma. Caralho. Força, Tom. Oh, mano, o quê? Eu te parei de ter em 65, caralho. E o gajo está-me com uma WP Star Track Dragon Lore. Isto é fake, mano, é impossível. É este? Não é nada, mano. Não é nada fake. Os outros gajos não têm skins. É, este também tem uma WP Star Track. É, olha, aqui, ó. Aqui, ó. Nada disso, manos. Nada disso. Deixa-me ver como é que eu faço isso. Como é que eu faço? Como se muda de skin? Eu não sou muito apologista destes servidores que dá para escolher skins. AWP? Nada a ver. Barra HS. HS. Caralho, nada disso, manos. Bem, não precisa de skin, se foda. Ok. Não preciso, mas os gajos têm Dragon Lore, caralho. Dragon Lore é uma... Olha uma medusa. Ei, ó maninho, uma medusa Star Trek. Ui, nem vês. Preciso de skins, mas pronto, vamos lá. Já agora vamos aproveitar a medusa, não? A Dragon Lore. Ui, oh mano! Até bates mal da moleirinha jogar com a Dragon Lore. Chauas! Foda-se, mano! Porquê que eu saltei que tanta puta, caralho? Oh, Abinci! Não vai dar muito tempo, não. Ah, tá bom. Antes, senão tenho também de dar um corte que eles têm mania agora. Que tal metemos músicas? Como se muda de skin? Ah, sim. Ok, carambit. Carambit, só parece carambit, caralho. Ok, random paint, avis. Acid fade. After image. WS. Avis, que esta merda. Balhote. Random paint. Não, random paint, random paint. Então, estão a brincar? Que skin de esgoto, manos? Mas estou-vos a mostrar a cena. AWP Azimov. P90. Olha aí, Azimov! Outra Azimov nesta cena. Estou a demorar bastante tempo nesta merda, mas eu gostava realmente de meter... Será que está por ordem? Se for por ordem, ainda está para chegar. Está aí! Não fica, a puta! Ah, está, caralho! Foda-se! Não, olha para isto! 200 e tal kills! Chava, é pena não ser minha, né? Foda-se, matei um e morri de um gajo dentro do... De um balneário, mano, de um balneário. Não sei se é balneário ou o caralho que isto é, mas é uma cena meio esquisita. Que uma casita tem aqui no meio. Está para escolher skins, interessante até. Eu não sei se isto é muito aconselhável. Estes chats estão para fazer, estes servers estão para fazer essas merdices. Portanto, não vos vou recomendar vocês a escolherem skins mesmo que joguem aqui. Se bem que talvez não faça diferença nenhuma e seja tranquilo. Eu não sei, portanto não quero estar a dizer... E altamente, se for banido agora, eu fodo-vos. Ok. Caralho. Está um gajo aqui atrás. Subia, cabrão. Está a aulas. O gajo estava do outro lado. Ei, mas esta faca é muito bonita, não sei que faca é.
Chamaram Abyss. Eu não sei se esta faca existe no jogo. Se existe, é bué da linda, mas eu acho que não. Ah, puta! Devia ter olhado para o lado direito. Pessoal, mas é basicamente isto. Nós vamos ficar por aqui, que senão eu já me estou a alongar e o vídeo já está com mais de 15 minutos. Deixem o vosso grande like, pessoal. Favoritem, partilhem com os vossos amigos. Deixem um mega like ainda por causa de termos jogado aqui com a Dragon Lore. Que é a DLP mais cara do planeta, não é? Favoritem, partilhem com os vossos amigos. E digam aí vídeos que vocês gostavam de ver deste género. Basicamente, Only Deagle, Only não sei quantos. Only os mapas que existirem, não é? Se não existirem, não posso fazer isso. Desculpem, toquei no micro. Mas é basicamente isso, pessoal. Deixem o vosso like, favoritem, partilhem com os vossos amigos. Daqui a pouco, até o próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Divirtam-se e fui!